Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens ao vivo e com muito prazer, a partir de agora, estamos levando a você. Estou aqui com Casa Grande, com o Juninho, com o João Paulo Ceará. Para você também. Deixa eu voltar lá. Vamos lá, vamos fazer o seguinte, vamos para a imagem do campo, que os times vêm aí, eles já estão chegando, já vão se apresentar, a gente mostrando desde o início para você. Aí a escalação, já já a bola vai rolar. É, houve um acompanhamento da comissão técnica em relação a treinos físicos, para que eles não ficassem parados. Foi a alegação para escalar esses jogadores. Arnaldo César Coelho. Será que é aquele caso de muito jogo, o maior clássico do futebol mundial? Para talvez onde o futebol não seja tão desenvolvido no trio de arbitragem? Boa tarde, Galvão. Boa tarde a todos. Eu acho que não. Com 35 anos, é o mais novo árbitro que está presente, mas o árbitro mais experiente. Apitou mais de... Autoriza o árbitro. Autoriza o árbitro, mexe na bola. E agora se segura no contra-ataque aí, ó. Partiu com a bola. Não é muito a dele, não. Aí, não é muito o negócio dele, não. Saiu com a bola do meio campo. Luizito Soares. Bom toque. Luizito Soares. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. Jesus Navas. Tem hora que eles entram tocando na bola, quer dizer que a bola parece que some. É escanteio. A bola batida para a área. Em cima do goleiro. Você vai curtindo na Globo. O mais charmoso, mais luxuoso, mais rico de todos os campeonatos. Tempo vai passando, vamos para 30 minutos. É difícil porque a cobertura vem logo atrás. Ele sai de dois e apareceu de atrás para fazer a cobertura. É porque as três linhas estão muito perto um do outro, né? Muito... A enfiada de bola muito forte. O jogador ajudou. Olha o gol! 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 Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Um gol com a cara dele. Olha só. Recebeu. Abriu. Abriu o espaço ali. Como ele gosta. Saiu a bomba. Frontal pro gol. Golaço. Agora haja coração, amigo. E não tem nada... Parte com a bola dominada. Um minutinho só. Deixa eu dizer aqui, futebol na Globo, aqui é a emoção. Sadia, escondidinho, congelado sem conservantes, deliciosamente saudável. O time vai falar já já. Pode falar, time. Você falava em recordação do Rivelino, lembrava também de um lance muito simbólico, assim, de um jogador da seleção dando um drible de coco no goleiro uruguai do Ponte Preto. Eu lembro, 93, Brasil 2-0, Romário, uma das maiores atuações da seleção do Romário. Bem, pé direito, bateu, a bola desviou. Bola tocada para trás. Uma jogada era bonita, era perfeita, cortou por lá. Juiz paralisa, marca a falta. E pior que o árbitro continua conversando. Não gosto desse tipo de arbitragem. É muito mais relações públicas que um ar. Tem que dar cartão. Exatamente. Apita duas, três vezes ali o árbitro.
guarda o apito no bolso. E termina o primeiro tempo, muita coisa, muita emoção guardada para o segundo tempo, para você curtir na Globo. E já já a gente volta na sequência do nosso show do intervalo. Vamos ver muitos gols de brasileiros, conversar com o Júnior, vamos ver a mesa tática, falar com o Arnaldo. Voltamos já, futebol na Globo, aqui é emoção. Agora tem suas falhazinhas lá na defesa. Falhazinhas não, né? A gente pode botar falhas grandes, né? Porque ali é erro de posicionamento. Vai ganhando por 1-0. Tempo, gol de empate, seria um resultado espetacular. Foi ele mesmo atrás da bola, saúde, ó. Ele que fez o passe, ele que foi lá dividir. Na jogada ali na frente. Pra chutar. Errado. E vem a alteração aí. Cruzamento para a área. Olha a bola batida de longe. Opa, dividiu com o meio. É, mas houve falta, ele chegou atrasado, erra a bola e acaba pisando. Ele toca a bola, né? Depois ele pisa. É, mas houve a falta. Casamento aí de Júnior, né? Não, mexer? Não só emocional, como deu, perdeu ali o equilíbrio tático do negócio também. É uma hora para se pensar, mudar a tática. Sair desses 3 e 1, talvez fazer 4 e 2, sabe, preencher mais o meio campo, sem precisar voltar aqui para marcar, pode ser que tenha uma mexida mesmo. Ele vai mexer. Mexeu bem, né? Mexeu bem, estava bem na partida, tá mudando, vai procurar a vitória. Foi pelo outro lado, apenas lateral. Lá vem cruzamento. Você vai curtindo na Globo. O mais charmoso, mais luxuoso, mais rico de todos os campeonatos. Já ligou o contra-ataque. Ele tem sempre a calma, né, Casagrande? Esperar, olha de um lado, olha do outro. É, ele é tranquilo, ele não fica afobado em nenhum momento. Mesmo que jogue a bola para ele no... Numa situação apertada, ele se sai bem. Tem visão, né? Ele dá a impressão que ele olha o jogo antes da bola chegar. Cruzamento e cabeça! Pô,
minutinho só. Deixa eu dizer aqui, futebol na Globo, aqui é emoção. Sadia, escondidinho, congelado sem conservantes, deliciosamente saudável. Tino vai falar já. Pode falar, Tino. Você falava em recordação no Rivelino, lembrava também de um lance muito simbólico, assim, de um jogador da seleção dando um drible de corpo no goleiro uruguai vestido de preto. Você lembra, né? 93, 2-0, Romário, uma das maiores atuações da seleção do Romário. Mas espirrou o taco ali. Quando bateu na bola, faltou giz no taco. Pra quem joga sinuca. Ele... Final de jogo. Casagrande. Vamos rever esses lances enquanto o Casagrande fala. Porque parece. Estamos revendo os melhores momentos. Vem na sequência. Capitão Neto de Malhação, em seu lugar do mundo. Tem mais time, tem mais peso. Olha nas camisas. Olha a jogada aí. Gostou do segundo tempo, né? Primeiro tempo parecia preguiçoso. Parece que entrou em campo assim, a oportunidade vai surgir, o gol vai sair e vamos ganhar com tranquilidade. Não foi bem assim, não. E o jogo foi mais preso. No segundo tempo melhorou um pouco. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pela audiência. Você fica agora com o capítulo inédito de Malhação, seu lugar do mundo. De novo, obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência. Futebol na Globo, aqui é emoção. Tchau.